nesta semana em Nação. Continuamos nossa busca pelas raízes africanas na formação do povo brasileiro. E mostramos como testes de DNA e documentos que foram preservados são aliados nessa caminhada. Aquele mito de que foi destruída toda a documentação referente à escravidão. Não é verdade. E tem como encontrar, apesar de ser, sim, registros mais difíceis. Escravo era um registro como de um terreno, como de uma casa. Temos as compra e venda de escravos e cartas de liberdade. Realmente tem dificuldade? Tem. Foi um crime que se fez histórico, historiográfico? Foi. Não preservamos muitos documentos? Não, não preservamos. Tema que abrange a própria sociedade brasileira e tem um impacto profundo em cima dela. Nação, sábado, 10 para as 8 da noite.